Agora você pode realizar seu sonho. Conquiste sua liberdade. Chegou Raubal Motor do Brasil no Ceará. Concessionária autorizada das motos Raubal. As motos mais modernas e baratas do Brasil. Assistência técnica completa. Sensor de celular forte. Loja de acessórios. Peças 60% mais baratas que a principal concorrente. É na Raubal Motos. Em Sobral, Juazeiro do Norte e Fortaleza. Vendas 85-3292-6169.